hoje é dia da final da UEFA Champions League. Agora é hora do Paro Ímpar decisivo. Eu quero Paro Ímpar. Ganhei. O Chelsea já começa ganhando. Comente aí embaixo seu palpite. Pra qual lado você vai torcer? Quem será o campeão, galera? Manchester City ou Chelsea? Vem cá que eu já vou apresentar meu time jogador. Cola aqui, família. O momento é decisivo, tá bom? O time dos caras é forte, mas nós vamos ser melhor. Galerão, junta mais. Todo mundo gritando 2-3 Manchester City. Bem alto, vamos lá. 1, 2, 3 Manchester City! Chega aí, turma. Vem cá, vem cá. Olha, hoje é mais um final do Chelsea. Vamos em busca do bicampeonato de Champions League. A gente precisa fazer com isso. Show, todo mundo confiante? Sim. Isso aí, 2, 3 Chelsea. 1, 2, 3 Chelsea! Que golaço! Isso! 1-0, tamo na frente. Boa, turma! Como é que é? Boa, Trau! Boa! Uma Champions, respeita! Vai.
Acabou! Ah! Chelsea!